Uma rede de proteção à criança e ao adolescente contra a violência sexual cometida, sobretudo, no espaço cibernético. Essa é a mensagem principal do Observatório Proteca, inaugurado no auditório do Setor de Ciências Sociais Aplicadas. O observatório é fruto do projeto de extensão da UFPR Prevenção ao Aliciamento de Crianças e Adolescentes, com foco em crimes cibernéticos, coordenado pela professora da Universidade, Elinice Novak. A expectativa é integrar diversas instituições, nacionais e internacionais, públicas e privadas, voltadas à proteção de recém-nascidos até a adolescência. Há muitas informações, as instituições têm mobilização, e o que nós queremos é concentrar esforços das instituições públicas, privadas e organizações sociais no sentido de um grande ambiente de discussão, de estudos, de pesquisas, de publicações, que façam com que tenhamos mais assertividade na definição de políticas públicas e políticas institucionais ligadas ao tema. As instituições, elas devem se voltar em cima das suas estruturas para um processo de conscientização da segurança digital que faça com que haja uma tranquilidade nessas gerações, no sentido de estamos protegidos e existe realmente um conceito de prevenção para evitar o avanço dos crimes cibernéticos. O projeto atende a um edital da Secretaria Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente do Ministério da Mulher, Família e Direitos Humanos, em parceria com o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD. A solenidade de lançamento contou com a presença de várias autoridades e da vice-reitora da UFPR, Graciela Bolson de Muniz, e do ex-reitor da Universidade, Zaque Akio Sobrinho. Esse projeto que tem muitos frutos, não só para o setor, para o departamento de informática, para todos nós, para a Universidade Federal do Paraná, para todas as instituições que estão aqui envolvidas.